7,5, 7,29. Tá caro aqui a gasolina, hein? Lombarda. Lombarda.
passageiro em voar. Posto de gasolina à frente. Posto de gasolina à frente. Você vê o próximo Anta, né? É. Quantos? 36. 36? Bem seco já, né? Posto de gasolina à frente. Um quilômetro, vire direito na estrada e mantenha seu direito. Lombada. Vire à direita na estrada e mantenha-se à direita. Lombada. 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 Continue na rodovia BR-101.
coisa boa, né?